E aí, galera? Deu aqui com vocês. Sejam bem-vindos de volta à live de Planet Coaster. E aí? Tudo certo por aí? E aí, Gangster Gamer? O que fazer? O pessoal já tá começando a aparecer aí. Da hora. Pessoal, tá ficando rápido, hein? O cara já começa, já aparece. Aí eu dou valor. Então, galera. E aí, Thiaguinho? Rodrigo. Ó, Rodrigo, ó. Aprendi o teu nome agora, hein? Opa, o YouTube te enviou? Aí sim, hein? O YouTube às vezes tá ajudando o pessoal. Quando quer, né? Beleza. Galera, na live de ontem, eu iniciei um novo jogo no modo Sandbox. Só um minutinho aqui que eu esqueci de desligar o. Desligar o WhatsApp do PC aqui rapidão. Aí, fechou. Como eu tava dizendo no último. Ontem, na live de ontem, eu comecei um novo jogo. Ah, tá aqui, ó. Será que é isso? A língua? Ou não? Ah, não. Isso aqui é só o cadastro. Tá. Eu tenho que procurar ainda aí nas configurações onde é que eu mudo pra português. Certo? Então, vou fazer o seguinte. Vou fechar. Não, não vou fechar nada. Vamos jogar mais hoje em inglês, depois a gente muda, beleza? O que eu queria dizer é que ontem a gente começou aqui um modo sandbox. Só porque aqui no modo sandbox a gente é livre com dinheiro infinito, com tudo desbloqueado e é só sair construindo. E tem esse outro modo que é o challenge, né? Desafio. Que a gente começa um parque também, um parque com mapa vazio, porém tem ali a dificuldade do dinheiro, né, cara? A gente tem que ganhar dinheiro para ir investindo no parque e tal, e o parque vai crescendo. Então, eu acho que é melhor a gente começar um novo jogo aqui no modo desafio para a gente ter um desafio em si, né? Gangster Game, quero ver esse parque gigante, hein? Vamos lá, vamos tentar. Então é isso, cara. É isso, gente. Vamos iniciar aqui um modo desafio. Vamos pegar o mapa tropical, que é o que a gente tava. Dificuldade. Deixar no médio mesmo. E o título, título não, né? O nome do nosso parque. O último eu tinha colocado Dom Pereira Worlds. Dom Pereira World. É, inspirado no Beto Carreiro World, só porque daí com o meu nome, né? Dom Pereira World. E logo depois me indicaram aí botar o nome de Family Dom, do nome do parque. Então vamos colocar Family. Family. É assim que se escreve? Não tem erro, eu vou até pesquisar como é que se escreve. Family. É, tá certo. Family Downs Park. Families Down Park ou Families Down Family Downs World. World, fica legal. Families Down Worlds. Vai ser tropical e vamos lá dar início a um novo jogo. Essa musiquinha é muito foda, né, cara? Muito massa. E aqui estamos de novo para a construção do nosso parque. Pô, a musiquinha até parou junto com
com a minha fala, hein? Temos aqui então de novo um mapa gigantesco e vazio para nós construirmos. Essa musiquinha é muito legalzinha, né, Rodrigo? Bem legalzinha mesmo. Vamos começar então, né? Construção. Construção de um parque se começa com estradas. Vamos fazer aqui essa estrada vermelhinha, que é a mais normal do parque. Vamos aumentar a largura aqui para 6 metros. Certo? Só um minutinho. E lá, começou as interrupções. Foi mal, galera. Vamos começar aqui então. Tentar começar o desenvolvimento do parque. Vou fazer diferente do que eu fiz lá na live de ontem. Um caminho meio oval aqui. Eita. Aí. Beleza? E aí, lembrando que agora nós temos o desafio, né, de não falir o parque, né? Porque tem agora a grana. Valeu, gangster. Depois tu aparece aí, então vai. Vai lá e volta, hein? Vai e volta. Agora nós estamos com poucos brinquedos, né? E poucas coisas para colocar. Então é o seguinte, a gente tem que planejar muito bem pra gente não falir. Certo? Vamos começar aqui com alguns brinquedos. Vou botar um brinquedo tranquilo por enquanto. Pra família, pra atrair mais gente. Vou começar com esse aqui. Vou colocar do lado de cá. E aqui no meio eu pretendo fazer meio que uma praça de alimentação, eu acho. Entrada, vamos fazer uma fila aqui. Já colocamos a saída aqui. Aí temos então o nosso primeiro brinquedo aberto. Meta de like 50. Isso aí, vamos lá. Vamos meter o dedo no like aí, galera. Tô de volta com você, Dão. E aí, Gameplay DK? É nóis. Dão, constrói a saída do brinquedo perto da estrada. Sim. Dão, agora muda o nome dos brinquedos. Manda salve, please. Opa, Eliane Favaro. Eliane Favaro. Gaguejei, mas saiu. Só um minutinho, galera. De novo, parece que tem gente aqui.
É, não tá fácil hoje, hein? Daqui a pouco aparece mais alguém pra me incomodar aí. É, que quer? Can you... Oh, que isso, Ashley? Ashley. Bota os nomes. Manda salve. Salve. Eliane já foi, né? Decora o parque. Parte mais chata do jogo é a decoração. Faleceu, voltou. Opa, já abriu o brinquedo aqui. Tem ninguém, né? A gente precisa decorar as filas e as estradas, né? Pro nosso nível de felicidade aqui, ó, de pontuação aumentar e atrair mais gente. Ó, esse banco aqui eu não tinha visto antes, hein? Será que eles estão incluindo conteúdo? Tentar dar uma decoradinha aqui nessa fila. Tá umas palmeiras aqui. Pra fazer sombra. É, já que vem família pra cá, vamos botar um negocinho bom pra família. Eu acho que eu botei errado essa última. As duas últimas. Já tá chegando gente, muito bem, tá funcionando. Que doideira. Como é que é? É, tô falando de coisas aí no chat, hein? Ai, ai, ai. O pessoal tá vindo tudo aqui. Como é que ficou o rating aqui? 26%. Vamos fazer o seguinte. Vamos colocar umas iluminação. Pode ser essas pequenininhas aqui mesmo. Vou tentar colocar aqui por dentro. É pra eu ter colocado primeiro isso aqui. Isso aqui à noite vai ficar bonito, hein? Isso aqui à noite, rapaz. Com essas luzes no meio dessas palmeiras. Cinco multiplayer, chegou na parada, salve, rapaz. Isso aqui custa 10 dinheiros. Olha. Que doideira. Ficou massa essa decoraçãozinha dessa fila aqui. Ó, 53%. Já tá legalzinho. Certo. Ai. Compra animatronics. É, tem as animações, né? Mas por enquanto a gente não tem dinheiro para isso. A gente começa pobre. Não, por que você não faz uma série de live desse jogo continuando? Ah, então. É, para quem não pegou a live do começo, eu expliquei que eu só comecei um novo mapa. Porque eu acabei meio que iniciando no modo errado a live de ontem. Então eu decidi começar um novo mapa, mas as próximas lives vão ser seguido desse mapa.
Só hoje que eu comecei de novo. Porque aquele outro mapa que a gente começou ontem não tinha desafio, certo? Então, era tudo dinheiro limitado, tudo infinito, então daí não tinha graça. Aí eu resolvi meio que começar de novo. E aqui agora a gente tem o dinheiro ali, ó. Tem que batalhar para conseguir o dinheiro e ficar rico. Triste. Temos comida. Vou fazer uma vila, um vilarejo aqui. Bebida. E banheiro. É bom botar banheiro, né? Ui, não tem dinheiro para botar banheiro. Estou com 800 mil só. Viu? Como já vai acabando o dinheiro e vai tendo que ficar mais pensativo na coisa, não é só sair construindo. A gente tem que começar a ganhar dinheiro com isso aqui o quanto antes. Vou colocar uns banquinhos aqui. O pessoal vir aqui comer e sentar. As lixeiras, né, para não jogar o lixo no chão. O que eu percebi aqui, eu joguei uns 15 minutos em off aqui para dar uma analisada nesse outro modo. O que eu percebi é que isso aqui, ó, né, as facilities, as lojinhas, elas dão bastante dinheiro. Mais do que o parque, mais do que os brinquedos, eu acho. Ó, os brinquedos aqui nos deram 206 de dinheiro no último mês. Esse mês aqui, por enquanto, 128. Mas só passou uma semana, então provavelmente a gente vai conseguir bastante dinheiro aqui. Vou acelerar o tempo aqui pra gente não ficar muito tempo parado. Enquanto isso, vamos dar uma lidinha nos comentários. Que é? Dão, compra os faxineiros. Ah, verdade, tem que comprar os faxineiros. Mas só porque eu acho que de começo vão dar uma esperadinha, cara. Quanto é que custa? Eu tenho que pagar eles por mês, né? E a gente não tem um orçamento muito bom no começo. Vamos esperar mais um pouquinho para adicionar eles. Manda salve. Salve para o que fazer. Belo nick, hein? Não esquece dos funcionários. Faz uma live desse jogo no Sandbox. Ah, então. Aí eu comecei um. Eu fiz uma live ontem e abri o mapa no Sandbox. Só porque eu achei que não tinha muita graça, tipo, tava tudo desbloqueado, dinheiro infinito, sem nenhum desafio, sabe? Então, eu achei melhor iniciar aqui um novo jogo pra gente ter esse desafio. Uma coisa mais legal, né? Eu acho. Entra na loja e coloca mais item. Como assim na loja aqui e colocar mais item? Extra. Isso aqui tu diz? Você ganha mais dinheiro. Não, lembra de mim da outra live? Claro, Tutoriais BR. Claro que lembro, pô. Manda salve, Kaique Gamer. Salve, Kaique. Você ainda lembra meu nome? Single Multiplayer. Ah, não me faz pergunta difícil, cara. Não é fácil, hein? Single Multiplayer. É o Fábio? Não, não é o Fábio, né? Ou será que é? Faz uma live de Roller Coaster Tycoon 3. Opa! Vamos aproveitar esse aqui, né? Tá no lançamento aí, o pessoal tá gostando. Faz uma live de Roller Mario ou Sonic? Putz, aí me quebra, né, cara? Joguei os dois. Tanto Mario no meu Nintendo quanto o Sonic no meu Sega. Os dois eram muito massa. Cheguei! Opa! Mundo dos gamers, é nóis! Já temos dinheiro para colocar o banheiro? Acho que não, hein? Onde é que eu faço empréstimo? Aqui. De 1.000 só. Não. Vamos pegar logo 3.000.
Pegamos aí 3.000, vamos diminuir o tempo aqui. E vamos dar uma investida no nosso parque. Temos que colocar principalmente o banheiro, que nós não temos. Porque se não tiver o banheiro, o pessoal vai embora pra fazer as necessidades, né? Vou colocar um banheirinho aqui. Aí, ó, bonitinho. Ele passa como Roller Coaster Worlds. Ele pesa como Roller Coaster World. Cara, eu não cheguei a jogar o Roller Coaster World. Só joguei lá uns minutinhos no Alpha, lá no Beta. E depois não. Depois que eu peguei o Planet Coaster, eu não peguei mais o Roller Coaster. Porque eu ouvi bastante crítica ruim, então até desapeguei, né? Tem como você modelar o terreno e colocar água, tipo fazer um lago? Tem como fazer isso sim. Até eu fiz isso ontem na live que eu comecei ontem. Ai, ai, ai. Só um minutinho que eu preciso atender uma ligação aqui. Eita, não tá fácil, hein? Onde é que nós paramos? Banheiro, botamos banheiro. Tá tudo certo.
Temos um brinquedo? Vamos botar meu brinquedo. Vamos ver se dá pra botar meu brinquedo, né? Botar um desses malucos aqui, como é que é? Dois mil, mil, mil. Vou colocar um desses aqui. Esse aqui. Do lado de cá, pra gente atrair mais gente pra cá também. Aí a gente pode colocar a fila. Acho que assim, ó. E a gente coloca a fila ali perto dessa outra fila. E a saída já bota direto aqui pra praça de alimentação. Ah, que quer? Quem conhece o Trópico 5? Eu. Voltei, tinha bugado o YouTube. Opa! Voltei, voltei que nós estamos ao vivo aqui ainda. Não dá pra mudar a cor dessa fila, hein? Tcharam! Abrimos, abrimos. Decoremos, decoremos. Isso aqui é aviões. Ah. Temos muitas notificações aqui, que eu não sei o que é porque tá em inglês. Tem que procurar botar o jogo em português. Ah, não, a fila é muito longa, senão as pessoas vão reclamar de ficar na fila muito tempo. Ah. Não pode fazer a fila muito longa, né? Eu acho que esse aqui é um tamanho bom, né? Coloca a tradução do jogo, é melhor, verdade. Mas como é que é? Tem que baixar, tem que configurar na Steam. Eu não tô ligado, cara. Eu tô pra procurar aí desde a live de ontem e acabei esquecendo. Vamos colocar aqui algumas cositas. Ó, uma plaquinha dessa, legal. Eita! Saca só. Oh, ficou voando. Quem que tá voando? Peraí. Ah, agora sim. Temos aquilo ali. Vamos botar mais o que aqui? Ah, tem as builds prontas aqui, né? Mas só tem castelo, né? Tem casa. Casa de dois andares. Tem torre. Dá pra botar uma casinha dessa aqui. Opa, eu não vi o preço, né? Vai ver, gastei um monte de grana aqui. Meu Deus, é dão ali, é dão aqui. Verdade, cara, não é fácil. Travou, que é? Travou? Não, acho que não, hein? Olá, Adão. Comecei a ver os teus vídeos hoje desse jogo. Estou a gostar. Manda um salve para Portugal. Opa, Thiago Pinho. Salve aí para você, para todo o pessoal de Portugal que acompanha aí, que vê os vídeos também. Olha só. Começou a aparecer as sujeiras no parque. Acho que agora eu posso colocar o funcionário aqui, o faxineiro. Vamos ver se ele já limpa ali. Já tá limpando, tá bom. Acho que é porque não tem lixeira aqui, né? Acho que eu vou ter que botar umas lixeiras aqui. Tava me chamando de novo. Salve João Jogos 2300. Então, conhece a cidade de Maruí? Ó, rapaz, tá de brincation with me. Conheço por quê? Vai dizer que pede lá. Aqui pertinho. Quer dizer, não é tão pertinho, mas é. É em Santa Catarina também. Já tive Maruí.
Vamos tentar dar uma decoradinha nessa nossa entrada. O que vocês acham? Vou botar umas plantinhas baixas. Talvez uns pinheirinhos. Uns arbustos. Umas flores, árvores dessas com flor. Essa parte de decoração, ela é meio chatinha, né? Mas chatinha e demorada também, né? Mas temos que botar, né? Para ficar bonito e o pessoal gostar. Escondi o lixo ali no meio dos arbustos. Não sei se eles vão usar, mas olha só. Vou começar de cima para baixo. Usa a cabeça, Dan. Pega rápido, hein? Temos então aqui a nossa entrada. Qual a versão do jogo? Versão do jogo? E agora? Eu sei que é a última aqui, tá atualizado aí pela Steam, cara. Deve ser a mais recente. Não, você tem muita cópia. Ah, muita coisa pra ler. Como assim? Não, se você colocar entrada e saída perto, as pessoas podem ir de novo. Ah, bem lembrado. Conhece Campinas? Conheço só de nome, cara. Nunca tive. Vai nas lagoas e coloca todos os itens. Eu ganhei mais dinheiro fazendo isso. Ah, nas lojas? Só. Não, tenta meter a entrada e saída dos brinquedos perto uma das outras. Assim elas vão querer ir outra vez no brinquedo. Mas colocar a decoração fica mais bonito. Então você tem muita coisa pra ler. Thiago, baba ovo. Que? Isso é verdade que o Thiago falou, Brinks, mas foi o que eu falei. Oh, meu Deus do céu. Certo, temos a decoração. Ah, as entradas e saídas até que estão perto aqui, ó, tão próximas. Vamos ver aqui os itens aqui. É o... Quem foi que falou aí de botar os outros itens? João Jogos 2300. Ô João, os itens que tu diz é isso aqui, ó, esses extras? É isso? Tem como configurar quantas pessoas o brinquedo vai funcionar? Já deve estar já operando no máximo, né? Eu acho que já deve estar. As montanhas-russas, sim, eu acho que dá pra fazer. O jogo é de graça? Não, infelizmente. Os jogos custam dinheiro. Tá, então o João me respondeu ali, é esse extras aqui mesmo. Vamos colocar para testar. Se não der certo, a culpa é do João. Faz parte, vamos testar. É bem fácil colocar em português. Ah, é só ir na biblioteca, clicar com o botão direito no jogo, em propriedades, em língua, colocar em português e abrir o jogo. É fácil. Ah! Beleza, vou fazer isso assim que eu fechar o jogo. E coloco os extras para a galera ficar mais feliz. Beleza, coloquei os extras aí, vamos ver se o pessoal vai vir. Ó, temos 296 pessoas no nosso parque. Finanças, vamos ver como é que estão as finanças. Opa, estamos começando a ganhar dinheiro pelo jeito. Acho que é isso aqui, né? É,
Já tá sobrando dinheiro aqui, ó. Valor do parque 6.700. Isso aí, vamos começar a valorizar o nosso parque. Vamos colocar mais alguma coisa aqui nessa entrada. Tinha uns arcos massa aqui. Que é esse que eu coloquei lá no primeiro, né? Vou colocar aqui que ficou legal lá na entrada. Saca só. Tadadã. Entrada. E aí a gente coloca o nome, né? Planet Coaster. O que que vocês acham? Aqui em cima, é claro. Só preciso girar isso aqui. Fazer o seguinte. Vamos controlar por aqui. Acho que aí ficou bom, hein? Hã? Acho que é isso, hein? Acho que foi, hein? Tadadã! Olha só! Estamos ficando com cara de parque, hein? Compre uma montanha-russa. Aumenta muito as pessoas e a avaliação do parque. É, só falta grana, cara. Esperar um pouquinho aí. Ali em Portugal são 20 e 30. Ah, já é 20 e 30 aí, já é 8 e 30. No Brasil é 6h30, é 2 horas de diferença, então. Cheguei na parada pra fazer estrago, tô de zoa. Opa, chega aí, Virgil. Acabei de chegar hoje. Opa, MRHVJ. É o 101, né? Mais conhecido como 101. Olha só esse pôr do sol, galera. Salve de novo, salve 101. Estão falando do Arthur aí, é? Olha só que da hora esse pôr do sol, velho. Olha essa cena que vai servir de thumbnail. Ah, não. Temos que pegar o próximo pôr do sol para servir de thumbnail para os próximos vídeos, hein? As próximas lives. Fazer empréstimo? Ah, dá para fazer empréstimo mesmo. Pra construir a montanha-russa, tu diz, né? Deixa eu ver se eu... Ah, eu tenho que botar um negócio de primeiros socorros, né? Vai que dá um acidente aí. E... Vou colocar na praça de alimentação aqui ou por fora? Não, vou colocar aqui. Precisava é puxar mais uma rua aqui, né? Fazer o seguinte. Vou colocar aqui de costas pro banheiro. 600 conto. Vamos fazer uma estradinha. Aqui. Aí. E agora é que conecta, né? Aí, beleza. Destruir ali sem querer, já vou arrumar, calma. Feito. Temos então nosso atendimento de primeiros socorros aqui, beleza. Ou ter que sair 7 horas, vou. Ah, eu também vou ter que sair por aí, cara. Mas 7 e pouquinho eu tenho compromisso. Esse daí é o mesmo mapa da live de ontem? Não, cara. Esse mapa aqui eu comecei de novo. Agora a gente tem aqui os desafios, né? Porque aquele outro mapa tava com dinheiro infinito, tava tudo desbloqueado. Agora aqui a gente tem o desafio de administrar o parque e não deixar ele falir. Então agora tem grana e tem que fazer as pesquisas das montanhas russas, de outros brinquedos e tal. Vamos ver quanto é que custa uma montanha russa. Tem essa aqui de 3.700. Dava pra colocar de boinha, hein?
Um empréstimo aqui já resolvia. Uma montanha russa andando aqui no meio do nosso parque, ó. Hã? Já dava uma cara de parque, né? Porque parque sem montanha russa não tem muita graça, né? Não consigo botar. Obstruído. Insuficiente fundos. Dá pra colocar mais no alto? Por que que não dá pra colocar? Tá, vamos pegar o dinheiro. Vou pegar o dinheiro que eu quero botar montanha-russa. Opa, nós tivemos prejuízo no último mês aí. Sei não, hein? Ah, eu já fiz um empréstimo de 3 mil. E eu não posso pedir outro empréstimo de 3 mil. Eu posso pedir um de 2 e um de 1. Aí eu conseguiria mais 3 mil. Mas eu acho que ainda não é o suficiente para construir o parque, né? Ou a montanha-russa. E olha que é assim, cara. 3 mil, a gente ficaria com 3.700 e pouquinho, vai dar só na estica. Aí se a gente não fizer dinheiro logo, aí sim a gente vai tá ferrado. Será que a gente tá ganhando dinheiro com isso aqui? Tá. $550 aqui. 570 aqui. O banheiro a gente não ganha dinheiro. Estamos tendo prejuízo aqui, hein, galera. Aqui tem lucro. Mas eu acho que a gente está tendo prejuízo aqui por causa daqueles extras que a gente colocou, hein. Vamos fazer o seguinte: vamos deixar com poucos extras até começar a dar lucro, aí depois a gente muda. Coloca bastante lixeira e banco, não esquece do faxineiro. Beleza, faxineiro eu já coloquei, aí tem as lixeirinhas, pá. Olha, temos 1.000 dinheiros. Parece que o negócio tá mudando. Mano, tem a tradução desse jogo. Ah, beleza, já me passaram aí no, nos comentários. É só alterar depois lá nas propriedades na Steam. Não precisa baixar, é só ir nas propriedades, viu? O pôr do sol se foi de novo, verdade. Tá, vamos pegar o empréstimo ali. Vamos tentar fazer essa porra dessa montanha-russa. Vou até diminuir o tempo aqui pra gente não perder o dinheiro. Dá até pra colocar essa outra aqui, hein? Vou colocar essa mesmo. Eu queria colocar aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, vai. Aqui dá, ó. Um pouquinho mais no alto dá, ó. Show, hein? A gente faz uma escadinha depois ali pra entrada e saída. Ai, ai, ai. Coloquei. Se isso aqui não der dinheiro pra nós, nós temos ferrado. Vamos colocar a entrada e saída de uma vez aqui. Saída. A saída é do mesmo lado. Vamos colocar uma estradinha dessa. Vou colocar uma filhinha um pouquinho maior aqui. Aí. E fazer a saída.
Acho que deu zebra, hein? Eu acho que deu zebra, hein? Ai. Vou ter que fazer a saída lá por trás. Ou pra cá. Não dá, muito alto, eu acho. Deixa eu tentar fazer. Acho que eu me ferrei, hein? Vou tentar puxar pra cá assim, ó. Não, tá grande isso aqui. Aí a gente baixa. Pega a estrada. Dá a volta aqui. Aí. Não ficou lá aquela coisa, mas tá aí, né? A gente precisa testar a montanha-russa, porque senão a gente não consegue abrir. Então vamos testar essa belezinha aí. Aí vai subindo. Cara, é só ir em linguagem e ir aonde está. Colocar pro PDR, beleza? Tá travando a live? Cara, aqui tá normal, velho. Não tô recebendo nenhum sinal que tá travando. Mas se mais gente estiver reclamando, eu posso dar uma olhada aí mais a fundo. Vou ter que sair. Ô, Thiaguinho, valeu aí pela presença, hein? Porque no meu aqui eu não consegui. Acho que tinha que baixar a tradução, depois vou tentar dar um bota fila proprietária. Quê? Como assim, fila proprietária? Temos o nosso brinquedo e liberamos ele. Não entendi fila proprietária, me explica aí. Dá pra mexer no número de carros. 3. Vamos colocar 3. Se dá pra colocar 3, vamos colocar 3. Block section. Minimum ride. Minimum waiting. Repertory interval. Don't look. Block station. Priority pass. Ah, acho que é isso aqui que tá se falando, né? Priority pass. Viver especial section of the exclusive priority pass holders. Aí tem que ter uma estação um pouquinho maior aqui. Vamos deixar baixo. O que que houve? Descagado, eu acho. Vai ter que testar agora com. Tem que testar de novo pra liberar de novo. Esperar aqui, fazer o teste e a gente libera. E foi lá. E subiu. E desceu. E girou. E deu um loop. E voltou. Ah não, tem mais um giro. E aí sim, voltou. O outro já tá lá em cima esperando pra descer, ó. Show, hein? Ficou massa esse brinquedo aqui, essa montanha-russa. Vamos liberar. Inaugurado. Vamos lá, galera. Só usar agora. Ó o pôr do sol. Oh, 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 oh. Ah, pausa. Olha lá que coisa mais linda, mais cheia de graça. Hã? O que que vocês acham, Patambi? Aqui, ó. Ah, coisa linda. Tá lá. Screen save. Agora sim, hein? Hã?
Bah. Show, hein? Show de bola, mas bah. Já tem gente vindo na montanha russa. Não sabe o que os aguarda, hein? Vamos ver o cenário aqui disso aqui. Negócio futurístico tem, será? Olha. Ah, não vou conseguir colocar aqui. Que dó. Eu posso colocar aqui. Olha, que doideira. Vou colocar mais coisa aqui, peraí. Tem essas estátuas aí que fazem uns negocinhos, ó. Essa aqui joga água, por exemplo. Tem outras paradinhas na hora aqui pra colocar. Oh, é pequeno o bichinho. Uma porta. Uma torre. Um braço robótico. Que da hora. Não, bota em primeira pessoa na montanha russa. Não, coloca iluminação pra galera. Ah, tem que botar iluminação nas estradas, né? Tá, vamos tentar botar aqui a visualização de primeira pessoa na montanha russa. Só porque tem um porém. Aqui, né? Tem um porém, é. Pode ser que trave aí a live. Vai ter muita imagem para processar aí. Aí a minha conexão não vai aguentar. É isso aí, ó. Show de bola, hein? E chegou. Subindo. Ah, não travou até. Boa sorte aí pra vocês. Yo, Silver! A visão, a visão. Ai, vai cair. Dá aquela paradinha, né? Rapaz. Ih, rapaz. Tá me dando tontura aqui só de olhar. Tô gostando, eu acho. Show de bola. Olha só, a fila já tá cheia, hein? Isso que a nossa paradinha aqui de beleza não tá muito boa, não. Vamos colocar um pouco de iluminação aqui nessas estradas. Aê. Vamos ver se eu consigo, né? Tem esses arbustos. Aqui na praça de alimentação também. Pra cá. Aí, bonitinho. E lá pra montanha-russa.
Aí, show de bola. Beleza, bro? E aí, Luiz Silva? Tranquilo? Denis Bozok, e aí, brother? Sejam bem-vindos. Olha lá, montanha-russa cheio de gente. Agora eu acho que a gente consegue ganhar uma graninha, né? Se bem que a gente tem puta de um empréstimo pra pagar, né? 6 mil de empréstimo. Mas mesmo assim a gente acho que a gente tá conseguindo dinheiro, né? Ó, tivemos um lucro de 738 este mês. Tá subindo. É, daqui a pouco a gente vai precisar colocar um mecânico, né? Porque olha aí, a manutenção vai começar a ficar ruim. E os brinquedos não podem dar problema, né? Senão é uma merda garra. Então eu acho que eu já vou até colocar aqui um mecânico para ele ficar fazendo a manutenção das nossas dos nossos brinquedos. Ele até já tá indo aqui pra uma. Então, qual vai ser a sua reação quando chegar aos 100k? Putz. Pior que eu nem sei, velho. Eu sei que vai. Eu vou sentir uma coisa, eu vou sentir bastante alegria, eu acho. Ontem não acabei de ver a live porque foi dormir, porque aqui em Portugal são 45. Só. Não, travou. Opa! Não, acho que não, hein? Acho que foi aí no vídeo. Coloca fila prioritária. Cara, pelo meu sistema aqui não tá travado, velho. Atualiza a página aí, dá uma olhada. Se bem que eu falando, tu não deve estar vendo porque tá, pra ti tá travado, né? Mas o pessoal, avisa aí pra ele dar um F5 aí na página. Olha lá a fila da montanha-russa. Nossa, o pessoal gostou mesmo, hein, da montanha-russa. Ainda bem que eu botei o carrinho extra, hein? Senão. Certo. Vamos ver o que mais a gente pode botar nessa nossa praça. Loja de brinquedos? Não tem. Informações? Não tem. Ticket. Parque. Outros. É, só tem isso aqui mesmo. Vamos colocar mais um negócio de comida aqui. Chief, beef. Fez até um sonzinho. O pessoal tá indo no banheiro. Só tem um banheiro no parque, né? Daqui a pouco a gente vai expandir mais pro lado e a gente vai ter que botar mais banheiro. Dá pra pôr nome no brinquedo. Se der, põe Denis Bozok. Dá pra mudar. O brinquedo do avião quebrou o dão. Opa! Não. Se quebrou, o nosso técnico já arrumou então. Ó, tá tudo com a manutenção boa. Nosso técnico tá aí trabalhando. Bom sinal. Caraca, loucura total. Certo, certo, certo. Acho que tá dando certo esse parque, hein? Eu acho que esse parque vai pra frente. Já foi arrumado, já foi. Valeu, Gregório. Gregory. Gregory ou Gregório? Acho que é Gregory, né? Certo, certo. Vamos ver como é que funcionam as pesquisas. Se precisa de muito dinheiro. Start. Puta. Pesquisa de brinquedo. Custa. Total custo. Vamos pesquisar aqui a loja de brinquedo pra gente ter mais uma coisa para ganhar dinheiro, né? Que a gente não tem nenhuma loja de lembrancinha. Quem vai em parque geralmente sempre compra aquelas lembrancinhas, né? Faz uma passagem embaixo do arco. Será? É, dava pra botar essa passagem aqui então, ó. O que que tu acha? Ficava legal mesmo.
Show, hein? Rapaz. Oh, gostei dessa musiquinha também, hein? Da hora. Constrói a praça de alimentação da série do Alpha. Opa, mas daí aquilo lá dá um trabalho, né? Um trabalho fazer. Vai ficar massa, hein? Podemos fazer futuramente. A criancinha correndo ali. There's not a lot to do here. Olha só, o cara tá dizendo que não tem muita coisa para fazer aqui. É porque só tem dois brinquedos, né? Vamos colocar mais um brinquedinho. Vou colocar um carrossel, já que foi a criança que reclamou. Vamos colocar um carrossel. A entrada perto da saída, como vocês me indicaram. Vamos ver se vai vir gente pra cá também, né? Já vou aproveitar, já vou colocar os postes. Umas animações aqui, já que é de criança, podemos ter uns negocinhos de criança aqui, né? Dragão, mas esse dragão aqui é grande, hein? Eu acho que eu não tenho dinheiro para colocar ele, hein? Acabou a grana. Olha, já tem bastante gente vindo. Crianças gostam do carrossel, pelo jeito. Não, faz montanha-russa de água. Opa, peraí que a gente ainda tá começando. Vamos engatinhando, uma hora a gente chega lá. Qual é a versão? A versão do jogo? Cara, não sei o que dizer, velho. Deve ser, provavelmente é a última versão que tem aí, eu não sei qual que é. Porque a Steam atualiza automaticamente e tu não consegue abrir sem a versão antes. A versão alfa ou beta? Ah, sim, não. Essa aqui já é a versão final do jogo. Ele já foi lançado, né? Foi lançado agora uns dias atrás, se não me engano. Oi, demorei, mas cheguei. Não, tem que avisar. A live acontece quando tem que acontecer. Profunda essa frase, hein? É que eu não tenho muita certeza das horas que eu vou fazer, então acabo que sendo essas lives assim inesperadas. Ó, como 101 já respondeu aí pro nosso amigo Wade, né, que já é a versão lançamento. Ah, eu não vi que dava pra colocar a hora que a gente queria aqui, ó. Senão eu tinha colocado a hora do pôr do sol pra fazer a foto. Olha ali a quantidade de gente que tem nessa fila e na da montanha-russa. E aqui na dos pinheiros, até que tem bastante também. Só preciso mergulhar, melhorar aqui a fila dessa montanha-russa. Olha só, dá para botar um bonequinho arrumando aquele outro ali. Que doideira. Opa, isso aqui é grande. Bastante coisa aí pra botar. E aí a gente tem ali, tem o cara olhando aqui a manutenção. Que doideira, olha só.
Quais são os dias de live? Pior que não tem como eu te dizer, velho. Eu não tenho um cronograma de fazer live. Adoro zigue-zague, entendeu? O que tem que fazer, né? Não, sou um pouco novo no canal. Você faz live de Civilization? Não, cara, infelizmente. Eu não peguei muito o jeito de Civilization, apanhei um pouco para ele, meio que deixei de lado. Vamos ver como é que ficou. 30%. Fraquinho ainda, né? Vou dar uma decoradinha aqui também. Olha que massa que fica. Parece que tá andando ali em cima mesmo, né? E aí é esse que fica ameaçando as crianças que estão na fila. Não, faz a fila de zigue-zague na montanha-russa. Ah, tá. É, eu coloquei essa fila aqui, mas não tá chegando a fazer ela completamente. Tá de boa por enquanto. Pelo menos assim as pessoas não ficam tanto tempo esperando na fila. Você tem que ter cuidado, as pessoas caem do brinquedo. Sério? Tá de sacanagem. Como é que elas caem no brinquedo? Ainda bem que eu tenho esse posto aqui de atendimento dos primeiros socorros aqui. Se precisar atender alguém, a gente tem. Vou colocar uma árvore bem onde passa a montanha-russa, né? Aí eu acho que não rola. Tem umas árvores pequenas, não? Ó, a árvore melhora bastante o status aqui, ó. Beleza, beleza. Não, transporte Fever é pago? É pago, sim, rapaz. Saiu recentemente também. É a versão Alpha 2, não, Biel. Essa aqui já é a versão final, a versão de lançamento. Ainda minha Steam tá bugada. Faz um show de artifícios. E agora? Pra fazer isso. O jogo, quando lança, ele passa a ser chamado de versão final. Creio. Animais, poindão. Animais, poindão. Acho que não tem animais para colocar. E aí, bora as atualizações. Tá atualizando agora, tranquilo. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Olha a fila disso aqui. I'm not queuing. That's long to go on real blue one. É, os caras estão falando da fila, hein? Tem muita fila, não quero ficar esperando tanto tempo. Aí é zica, hein? Acho que tem que fazer como falaram mesmo, fazer a fila menor, porque daí as pessoas não ficam esperando tanto, né? Elas entram e em seguida já vão pro brinquedo. Aí quando tem a fila muito grande, a fila enche. Aí elas vão ter que ficar esperando muito tempo. Verdade, faz sentido. E quando elas caem, diminui a atração se cair alguém. Faz uma praça de alimentação. Cresceu. O que cresceu? Ontem tava uns 335 e agora já tá nos 406. É isso aí, rapaziada. O pessoal tá se inscrevendo no canal, hein? É isso aí que faz o cara tá fazendo essas lives, ó. Motivação. O pessoal vai entrando. E a gente vai tendo mais vontade de fazer novos vídeos, novas lives. Olha, ó, 407, hein? Subiu de novo. Isso aí. Vamos lá. Vou mostrar a força aí dos DGBs.
Deixa eu ver o que mais a gente tem. Ah, a gente tinha colocado para pesquisar isso aqui, né? Vamos ver se já pesquisou. Ah, pesquisou. Olha, que da hora. Nova descoberta. Não, chega. Vamos construir agora, né? Mas descobri um monte aqui, ó. Acho que é tudo a mesma loja de presentes, só porque tem vários modelos, né? Vamos colocar essa casinha aqui, ó, que já é o estilo da nossa vila de alimentação aqui, não é uma praça de alimentação, é uma vila de alimentação. Aí, bonitinho. As luzes se acendendo. Vamos ver alguma decoraçãozinha pra botar nesse trecho. Vou colocar um cara de guarda aqui. Que isso? Sleeping Draft. Olha, um elefante dormindo. Que doideira. Vou botar umas decoraçõezinhas aleatórias aqui. Isso. Sem fumaça. Olha o nosso limpador ali, nosso faxineiro. Um negócio de dinamite aqui perto. Aí a gente coloca um negócio de fruta, né? Bota umas malas, ó, faz sentido, as malas, negócio de presente. Opa, 408 inscritos, é nóis, galera, valeu aí por estarem se inscrevendo no canal, hein, fico muito feliz. Tem bastante gente assistindo também, hein. Não, tem PS3, se tem, diz o seu nome na PS3, na PSN não tem videogame, cara. Eu não me adaptei a jogar nos videogames, até tentei, mas pra mim é o computador, velho, sério mesmo. Não tem como você colocar objetos na plataforma da montanha-russa se você quiser. Ah, tô ligado. Dá pra editar, né? Isso aqui dá um trabalho editar. Vamos deixar pra uma horinha que a gente tiver com mais tempo. O pessoal tá jogando lixo aqui na rua. Pessoal, não joguem lixo no chão, velho. Vou colocar uns banquinhos pra cá também. O pessoal quiser esperar aqui do lado de fora, né? Mas que o cara bota o banco, ele já sai usando, ó. Bill Hissier, não acha melhor colocar mais bancos? Olha só, eu só coloquei o banco e o teu comentário apareceu aqui pra mim. Que doideira. Tá lá no meu pensamento, né, ô Bill? Não, me passa sua Steam aí. É só procurar lá, é Dão. Acha a imagenzinha ali do canal, DGB verdinho, no fundo preto. Já era. Não, faz brinquedos radicais. Cadê o jogo em português? É, eu esqueci de mudar lá na Steam antes de abrir o jogo. E daí eu acabei deixando em inglês mesmo. Então, fazer o seguinte: para finalizar a live, vamos colocar aqui mais um brinquedo radical. Perto da montanha-russa. Aê. Aí a gente coloca a entrada. Pra cá, a saída pra cá, a fila pra cá. Vamos tentar não fazer uma fila muito grande, que é pro pessoal não ficar esperando muito. 32%. Oh, já começou alto agora, hein? Vamos dar uma decoradinha nisso aqui também, botar umas árvores, que eu percebi que as árvores dão bastante bonificação ali. Colocar uma iluminação.
Galera já tá vindo, já se encarnaram, hein? Olha. Vou colocar uns banquinhos aqui fora também. Vou colocar uma lixeira. Vou dar saída. E olha só. Show, hein? Ah, rapaz. Vai no próximo vídeo. Mano, qual o seu nick na Steam? Quando você aí falar, a live travou DF5. 2408, nós. O nick é Dan, cara. É só procurar lá Dan. Eu acho que tá Dan. Pelo menos aqui tá Dan. Ó, dá pra ver aqui, quer ver? Ah, aqui não dá pra ver. Algum lugar é que tem o meu nome. Ah, aqui tem os desafios, ó. Ah, tem as. Ah, por que que eu não vi isso antes? Ó, Park Ranking. Tem uns bônus aqui, ó. Ah, que parada, eu não vi isso aqui. Mil de dinheiro ali parado que a gente podia ter investido no parque, hein? É pra ferrar. Não, suas lives são o máximo. Você. Opa! Que isso, rapaz? Eu atendo a todos que eu consigo ler aí. É isso aí. É isso que eu gosto das lives, né? Essa interação aí com vocês. E feito isso, lamento informá-los, mas a live vai ter que ficar por aqui. É, tenho que sair agora. Foi muito bom estar aí com vocês, conversando e construindo esse novo parque. Já demos uma bela de uma iniciada aí, né? Para uma hora de jogo. Já fizemos até que bastante coisas e já temos bastante gente no parque. Então, se você ainda não deu o joinha, o que que você está esperando aí? Pô, dá um joinha aí, dá uma ajudinha para nós, beleza? Se ainda não é inscrito, se inscreva para estar recebendo os próximos avisos da live. E é isso aí. Muito obrigado a todos que participaram, brincaram aí com a gente nos comentários. E é isso. Um abraço para vocês. Falou. Fiquem na paz. Um abraço. Fui. Valeu, galera. Um abraço, boa noite. Tchau.